Olá, turma, tudo bem? Bem-vindos. Mais uma videoaula, né? Então, espero que todos estejam bem e em breve a gente vai estar de volta, tá bom? Bom, esta semana nós vamos cantar uma música. Só que para cantar essa música, nós vamos utilizar algumas partes do corpo. Eu fiz essa música esta semana aqui em casa, tá? Eu fiz essa música, é uma música bem pequenininha e ela tem apenas uma estrofe. Uma parte que é cantada e repetida. Só que eu canto uma vez e vocês vão cantar a segunda vez sozinhos, mas vocês vão cantar fazendo movimento com o corpo. Não pode esquecer. Eu vou dizer como é a música. A letra da música é assim, ó: pé, cabeça, mão. Pé, cabeça, pé. Pé, cabeça, mão, cabeça, mão, cabeça, pé. Entenderam? Depois repitam: pé, cabeça, mão, pé, cabeça, pé. Pé, cabeça, mão, cabeça, mão, cabeça, pé. Certo? Assim que vocês fizerem, vocês cantarem uma vez ou ouvirem eu tocando uma vez, que eu vou estar tocando a música. Nessa música eu vou tocar três instrumentos. Eu vou tocar a flauta transversal. Eu vou tocar a clave e vou tocar o bongo, tá bom? Então, depois que eu cantar a música uma vez, sendo acompanhado com os instrumentos, vocês vão continuar cantando a música e fazendo o gesto, certo? Vocês vão continuar fazendo o gesto até o final da música, que é onde tem a flauta acompanhando vocês, tá certo? E façam sempre atividades que para trabalhar com o corpo em casa, tá joia? Não pare, tá legal? Pé, cabeça, mão. Pé, cabeça, pé. Pé, cabeça, pé, cabeça, mão, cabeça, pé. Valeu, grande abraço, até a próxima aula.